Um elogio às pessoas que saíram hoje às ruas para lutar contra a corrupção. Um elogio. Eu quase me caguei aqui, eu fiz balancear a cabeça, eu caralho, me segurei, me cagar, é merda mesmo, sério. Queria agradecer o Marcão que me deu um expresso e deixou eu cagar no banheiro lá. Tô com vontade de cagar, né? Não dá. E agora? A próxima, vai. Agora essa música vai estar no nosso CD novo, chamado Tamo na Merda. O nome dessa música é Tamo na Merda. E nós estamos na merda. Ah, eu sou idiota. Tu me zoou no Facebook, não? Não, sei lá. De repente, tá, eu gosto de mulheres. Te quebra, hein? É... Obrigado, tio. Você tava com saudade das suas instruções de saco e das tuas também. Obrigado. Eu acho que eu sou senso de humor. Um caibro desse tamanho. É... Alô? Obrigado. Eu só toco essa música enquanto estiver sendo compete. Que música agora? Cubatrash. Só começa o Cubatrash quando estiver sendo compete. De no mínimo 3 pessoas. Sendo compete. Faça um tupá-tupá aí pra eles fazerem sendo compete. Sendo compete. Vai, seus cuzão. Aí, 1, 2, 3. Agora é isso mesmo. Cubatrash. Seu compete, cara!